tareco, né? Então, antes de você gravar o meu tareco, nós vamos mostrar o disco mais pequenininho. Aí que belezinha, vou lá fazer os bifes, ó. Vamos fazer pro pessoal ver. Agora você vai falar pra mim a massa do tareco outra vez. Tá. Então aqui, gente, eu uso o kefir, né? Que é a plantinha do Danone. Eu sempre deixo ela pra mim fazer as receitas, né? Então ela é tipo uma coalhada. Mas é do Danone, que eu faço Danone caseiro. Então aqui tem o kefir, que é o Danone. Tem um ovo. Tem uma meia xiquinha de açúcar. Então eu bato o kefir com açúcar e o ovo. E aí eu ponho a farinha de trigo. A farinha de trigo eu gosto daquela SN, porque ela é muito boa pra massa, ó. E aí eu masso bem. Por último, vai o pó royal. Quer ver? E a quantidade de kefir? Kefir é quantidade que você vê que a massa fica assim, ó. Você põe tipo um copo pra você fazer a massa. E você tem que ter o farinha de trigo. Daí você vai amassando e ele vê na consistência. A consistência que você consegue, tipo isso, que você consegue fazer as bolinhas, ó. Porque nós vamos pôr aqui. E aqui na panela, aqui nós não usa manteiga, não. É um pouquinho de óleo só. Pra dar aquele sabor que você viu, é bem caipira mesmo. Né? Então aí nós vamos ligar o fogo aqui pra nós fazer, quer ver? Aí nós pega e coloca eles assim. Por isso que é chamado de tareco, ó. Eu vou fazer pra vocês, ver o jeito que faz. Da próxima vez nós faz a massa pra vocês verem. Quem gostar, deixa o like aí. Vão gostar. Vão gostar. Ó. Tá vendo? De jeitinho. Essa merenda era da minha mãe. Minha filha gosta muito. Ela briga comigo. Ela sempre pede pra minha mãe. Eu quero tareco. E o que dá toda a leveza ali é o pó royal. Eu coloco uma tampa dessa aqui de pó royal. Por último, eu dissolvo ela num pouquinho de leite. Porque o pó royal dissolvido, ele cresce mais, né? Entendi. Daí eu dissolvo e Mas você dissolve no quê? Em água? Eu dissolvo no leite. No leite. As minhas merendas eu não ponho água em nada, é muito difícil. Ah, tá. Eu gosto do leite e o kefir. Entendi. O kefir, ele é aquela massa do Danone caseira. Pra quem tem ou quem não tem, é muito fácil de fazer. Você compra o Danone lá no mercado, um Danoninho pequeno. E você põe o mesmo tanto Danone, o mesmo tanto de leite. E você dá uma esquentadinha no leite, não que fique... Tem que ser um morno bem levinho. E aí você põe o Danone e mistura bem. E deixa tampadinho numa vasilha de plástico. De um dia pro outro. Uhum. Vai talhar. A partir daqui vai coalhar e virou já o kefir. Coalhar e virou o kefir. E daí você pode aumentar e fazer o Danone. Por exemplo, uma meia xicrinha, um litro de leite. Ah, aí você começa a fazer dele e vai multiplicando. E aí eu levo sempre na geladeira. Quando eu tô com a minha coalhada que eu não preciso usar de um dia pro outro, tá sempre guardada lá, pra não ficar ruim, né? Entendi. Se é uma coalhada, mas é uma coalhada bem guardada, né? Então vamos. E ali já tá começando? Sim, ela faz umas bolinhas. Gente, mas vocês precisam ver isso. E vira umas panquequinhas, né? Fica divino. Vira umas panquecas, mas não é panqueca, é tareca, é bem diferente. Parece uma espuma, sabe? É, uma espuma de açúcar. Mas é uma delícia. Ah, sim, outra coisa, você colocou quanto de açúcar? Açúcar foi meia... Pra meio pacotinho de farinha de trigo, eu coloco isso aqui de açúcar. Eu vou mostrar pra vocês. Um tanto assim de açúcar. É muito não, você viu que não é doce, né? Sim, é. É isso que dá essa nela, né? É doce, mas não é melado, não é uma coisa melada. É pouquinho, você viu que é menos de meia xícara. Sim, da grande. É. Ou seja, uma xicrinha da pequena, né? Uhum. E um ovo. Um ovo e um copo de kefir. Copo, pode ser um copo desse, que tá o café de kefir. Copo de requeijão. De requeijão, isso. E aí você bate as massas mais mole primeiro. Depois você põe a farinha de trigo, até ficar nessa consistência. Ah, sim, você faz. Primeiro você bate tudo aqueles ingredientes, depois que você coloca. Isso, sim, sim. Aí, ó, já tá dando a consistência pra mais virar, ó. Essa merenda eu aprendi a fazer com a minha mãe. Ela já é falecida hoje, mas ela falou, vou passar pra você essa merenda, porque ela é gostosa e você vai fazer muito pros seus... parente, vizinho, amigos. Vai fazer pro Cício, pra Madalena? Com certeza. Madalena, mas é uma delícia. E ela me serviu isso aí com mel de uma abelha. De tubuna. De tubuna. Mel de abelha tubuna. Madalena do céu. Que fica gostoso. Muito gostoso. Se der uma emendadinha, bem caipira mesmo. Você desemenda ela aí, ó. E esse aí que é o jogo. Quer ver? Parece uma alimentação chamada orelha de padre. Isso, que a turma falava muito de orelha de padre. Você já fez? Então, eu nunca fiz, a minha mãe fazia.
Mas como eu gostava mais desse, eu aprendi mais. Desenvolveu esse. Desenvolveu mais esse, né? Você pega um prato pra mim, por favor? Aonde? Tá lá na copa. Pra mim colocar. Aí tem gente que gosta dela mais assim. Mas, tem uns que gostam mais queimadinho. É. Aí, ó, agora ela já soltou, tá vendo, ó? Uhum. Pronto. Já virou a merenda pronta aí, ó. E o cheiro aqui tá delicioso, gente. Então, você vê. Isso! Achou! Achou! Eu já deixo o prato lá perto da mesa, né? Aí, quer ver? Vamos tirar. Tareco! Gente, mas eu vejo cada coisa nesse Brasil de Deus. Ih, vou falar a verdade, viu? Antigamente, quase! Quase! Eu sou esperta na cozinha. Tem alguém aí querendo comer um pedaço. Olha aí! Que coisa linda! Madalena, aí, Madalena, essa pega pra você café, ver, ó. Pra você ver o sabor disso, bem. Vamos ver. Você vai, bom, você sabe que eu sou um pouquinho, eu sou um pouquinho enjoado pras coisas, você sabe. Não assim enjoado, no sentido de não comer as coisas. É assim, eu gosto de coisa menos doce. É isso. E isso é menos doce. E ele tá uma delícia porque não tá melado. Isso aí é pra você acompanhar um café mais doce, se quiser, né? Porque ela não tem açúcar, muito açúcar, você vai ver. Espera esfriar, tá muito quente. Faz igual eu, pega ela e parte. Gostoso? Não é gostoso? É uma merendinha diferente, a minha irmã ama. Ela vem pra cá e fala, Jana, cadê o meu tareco? Cadê o meu bolinho de chuva? É diferente, né? É muito diferente. Janaína, fala pra mim, o que, que nós vamos fazer nisso daí? Aqui, né? Vamos fazer um arroz carreteiro, Cícero. É no... Disco de arado? É disco de arado, aí vamos improvisar um fogão diferente. É o cupim. O cupim que tem aqui na roça. Nós vai colocar ele em cima assim, ó. E nós vamos colocar os preparos aqui. Você vai ver o que vai sair. Aí é segredo. Né? Aí é surpresa. É uma promessa que você vai ter que cumprir. É lógico, com certeza. Deixa o pessoal agora... Ah, não. Eu quero ver isso. Eu quero ver isso. Aí, se quiser também, outro dia nós gravamos a broa da folha da bananeira. O peixe no buraco. O peixe temperadinho. Se assar dentro do buraco, não tem coisa mais gostoso. E o peixe tá ali embaixo tem, né? Com certeza. Nós vamos pegar o peixe e temperar. Vamos. Deus dando saúde e força, nós vamos fazer tudinho sim. Com isso certeza. Isso aqui é maravilhoso, vocês vão adorar. Esse disco aí foi ele que mandou preparar? Mandou preparar. Eu ganhei de presente um amigo meu. Eu queria, e ele falou, não, aí meus amigos gostam muito de mim, me deu de presente. Mas você merece também. Com certeza. Janine, deixa eu aproveitar que eu comecei com você. Vamos lá dentro ver aquele lugar que tá fazendo seu? Deixa aí. Vamos sim. Peraí, vou deixar aqui. É pesado. Então, Cícero, isso aqui é um cantinho assim que eu gostaria, eu sempre quis ter. Mas nunca quis comprar, porque tudo que eu via de comprado pra mim não era legal, né? Então, eu falei pro José, vamos bolar nós. Aí você me deu um presente, né? Que é a fotografia. Que foi feito com muito carinho com essa muito foto. Muito carinho. Eu imaginei, aí quando eu vou comprar um quadro, eu não queria pôr um quadro, né? Queria alguma coisa diferente, que eu gosto de coisas que eu trabalho e eu faça, né? Aí o José bolou um pouco, eu bolei outro, foi nós dois juntos. E saiu essa mesinha do café. E aí a Madalena trouxe, né, o adesivinho pra mim colocar. Ah, é pra isso. Dar um toque. Você sabe, né? Que eu não sabia disso, né? Novidade, né? Novidade, né? Eu pedi informação pra ela que eu deveria fazer os ganchinhos, opa, né? Pra gente dar o toque final pra pendurar a xicrinha. Os ganchinhos maiores e os ganchinhos menores. Ó, que a gente vai colocar a xicrinha pendurado, né? Entendi. Então, é uma coisinha assim, gostosa, tem bem, banquinho. Bem rústica. Bem rústica. Mas você reciclou. Tudo reciclado. Gente, isso aqui é um pé de máquina. Antigo, muito antigo. Aí tem o baúzinho, se quiser guardar xícara. Ó. É verdade. É uma caixinha, né, que o Josué fez, pra pôr o cabelo, mas... Falei, deixa isso aqui pra mim, que eu quero colocar uma xicrinha aqui dentro. Serve, né? Pois é, com... Que ela coube certinho aqui, ó. Tá vendo? Ficou perfeito no lugar dele, né? Com ali, certeza. Um moedor. É um trabalho muito bonito. Ah, e aquele pau lá, José? Aquele ali, se você ficar meio nervoso com ela, ela te acerta. Eu gosto de fazer pastel. É outra coisa que nós vamos gravar. O pastel fica muito gostoso. Então eu tenho, que eu gosto do manual. Pô, mas a foto ficou no lugar perfeito, hein? Muito lindo, né? Ou seja, ela foi uma decoração perfeita. Isso aqui é um dom que ela tem, gente. Tá vendo? Olha lá que bonitinho que ficou o cantinho do café. E o paneleiro, Cícero? As panelas vinha caindo. Vem aqui pra você ver. Vamos lá, vamos ver o paneleiro dela. O paneleiro, vem ver. Olha, a Madalena disse que quer um
Ela adorou. Eu bolo as ideias e o Josué põe em prática. Dá certo? Que bom, né? Aí, ó, jogo de temperos, foi eu que fiz. Paneleiro dela tá pronto. Ah, aqui, ó. Aqui, ó. Pra combinar. Eu não tinha onde colocar o tempero e eu gosto perto do meu fogão, porque eu cozinho bastante. Aí eu bolei, ó, dá pra colocar papel alumínio aqui, um papel toalha. Exatamente. Tá vendo? É uma coisa... E olha, aí é tudo de ser jogado pra natureza, né? É, ia ser devolvido, né? É, é ruim, né? Ficar sujando a natureza. Então a gente pega e acaba que não gastando nada, nem um real, né? Ainda fica a criatividade. Muito pelo contrário, né? Você faz uma economia de valores. Com certeza. Embeleza a sua casa com algo simples. Igual esse aqui, por exemplo, ó. Isso aqui do que é? Não é de sofá? Não, é... Não, é não. É de colocar cortina, né? Que eu... quebrou. De qualquer maneira, você reaproveitou. Sim. Eu pensei que fosse um pezinho de sofá. Então não é um pé de sofá, mas não. É um... É de colocar cortina, agora eu não? Agora eu tô vendo porque você enfiou ali, ó. É, tem um buraquinho. Agora, você coloca aqui pra pôr uma agora cortina, né? Excelente. Então, e aí tem um balcão. Vamos lá ver o balcão. Josué que construiu. Eu queria um balcão, mas não queria que fosse nada de pedra. Por ser na roça, né? Falei, eu quero que seja assim, bem natural. Bem roça. Bom, a funcionalidade dele tá perfeita. É isso mesmo. Aí você pode tirar ele do lugar, limpar. Ele é móvel. Entendeu? As tábuas são laváveis. Ó, aqui pra você ver. Pode tirar, né? É verdade. É dois pallets, né? Então, olha que beleza. Tá vendo? As tábuas são de cedro. Cedro, nós apreciamos muito cedro aqui, né? E do outro lado ali tem uma tentação pra quem gosta, hein? É. Olha aquelas panelas, ó. Não, olha o detalhe da galinha, né? Ela tá chocando lá pra nós, né? Dá uma olhada no detalhe, né? Que é muito bonito. E tem um pilão, né, Cícero? Olha o pilão, mas nós socamos colorado. Esse pilão aí você fez, José? Foi, eu fiz. Não, foi eu que fiz, né? Opa, na realidade, não vão brigar, não vão brigar. Não, é briga não. O Josué, bem que ela não dava certo. Falei, não dá. Eu não quero que você faça com máquina, eu quero manual. Pra sair igual a minha mãe tinha. Aí eu comecei, ele foi me dando uma ajuda, mas foi eu, não foi, amor? Foi, você ajudou. Foi eu que bolei tudo. Olha só, gente. Cícero, eu fiz coloral nele, mas você pensa num coloral. Que coisa mais chique. Que maneira que é, Josué? É IP. É IP. P. IP amarelo. Agora esse aqui tem 100 anos. Você vai filmar a peça de 100 anos. Agora. Esse então foi... Esse aqui era do meu avô. Meu avô era índio. Era da tribo dele. Por falar nisso, eu vinha vindo no asfalto ali. Tem uma tribo indígena pra cima, né? Pro lado de Caldas. Tem, só que não é aquilo aqui de Minas não, né? Eles vieram pra cá, mas... A tribo daqui de Minas já não existe mais, né, Cisco? Era muito antiga, a primeira tribo que veio morar, né? Somos descendentes. Eu passei lá e vi. Então isso aqui pode dizer tranquilamente que é uma raridade, né? Uma raridade. Que madeira que é, amor, você sabe? É cajarana. Cajarana. Antigamente podia, né? Ah, podia. Agora hoje não. Nem pensar. Não. Era de antigo, deve ter quase 100 anos já. Você fez um... Ah, mano. É uma concha, né? Porque a gente precisa de preparo, né? De madeira. Madeira levinha, né? Leve. Madeira levinha. E essa aqui é muito mais. Pega pra você ver que legal. Olha levíssima isso. Levíssima mesmo. Leve. Muito leve. Tudo numa casa. Agora esse aqui já é mais pesado porque também tem a função dele, que é socar, né? Soca pra você ver que legal. Ó, isso é muito gostoso. Você pode socar um alho, um tempero, sim. Você não precisa bater. Interessante que quanto mais você utiliza essa madeira aí, ou seja, esse pilão, melhor fica. Ele vai pegando e vai penetrando na madeira, né? É muito bom mesmo, ó. Pesado, ó, pra você ver. Mas pode socar uma paçoca, socar um coloral, paçoquinha de peixe. Você frita bem sequinho o peixe, coloca aqui. Verdade. Com todos os temperos e soca o peixe. Vira, coa ele. Ah, não tem coisa mais gostosa. Farofa de peixe. Farofa de peixe. Quase não dá pra gostar, né, Jesus? Gostoso, viu? E aqui, ó. Eu peço que... Ah, tá aqui. Fogão a lenha deles estão até aqui, ó. Porque aquele dia que eu vi ele aqui. Só que acho que eu não falei nada a respeito dele. Ah, isso aí é uma máquina, né? É. Olha que o fornão de ferro, ó. Você assa o que você quiser aqui. As panelonas, né? De ferro. Comida aqui é muito diferente. Tudo diferente. Muda isso tudo. Compara, né? Muda tudo. Isso aqui é um sonho realizado. Eu adoro morar na roça. De vez em quando vocês fazem comida aqui, não é sempre, né? Não, ultimamente, antes, agora eu não tô mexendo muito, porque eu tô meio que a garganta ruim. O doutor pediu pra mim
dá uma estacionada no fogo. Tô tomando penicilina. Mas eu é ele ligado direto o dia inteiro. Feijão, café, tudo é coado aqui. Feito aqui. Coisa, né? Sim, graças a Deus. É, mas é graças a Deus mesmo. Uma vida dessa aí, ó. Tranquilamente, ó. Agora vamos lá pra você ver a estante pallet que o José fez. Vamos que lá. Beleza. Vamos lá. Aqui, não tinha nada, eu queria mandar um bravo, hein, que eu acho que vou ter que procurar uma janela aberta, uma porta aberta. Vamos abrir a porta, você já fez. Aí, agora sim. Aí, tá vendo? Se quiser pendurar uma televisão, pendura. Eu optei por pôr umas fotos, né? Mas você coloca o que você quiser. De fato. Com certeza. E suporta, porque... Nossa, é muito forte a madeira, né? A madeira. Essa madeira aí é de um pallet diferente. É um pallet que vem lá do Pará, sabe? É uma madeira totalmente diferente, né, Jô? Diferente. Em buia. Por isso que eu gosto. Porque tem que ser uma madeira durável também, né? A não ser que trate dela, porque senão... Pra casa tem que ser, né? Ô, Josué, e por falar nisso... Essa casa aqui, que seria a sua primeira casa, que hoje não é mais a primeira, né? Você deixou ela bem assim, bem família mesmo, né? É, bem... Bem aconchegante, né? É. É gostoso, né, Cis? Imagina isso aqui no verão, gostoso que não é, porque não tem forro. Olha lá, pessoal, não tem forro. Eu não deixei, né? Então, fica bem fresco, né? É, né? Pra gente sentir o clima, né, de Minas Gerais. Exatamente. Porque se forra, a gente fica tudo montuado aqui dentro, né? Fica ruim. Eu não deixei forro. E aquele quadro maravilhoso que você mostrou pra mim aquele dia, né? É, esse aqui o Josué comprou, mas que mostra um pouco do que ele é. Ele fala que ele é meio que onça. Manda pro mato, olha, né, calma, se mexer, ele ataca. E já o leão é um signo, né? Eu sou a leonina, a Caroline também. E nós admiramos muito o leão. Quem que não gosta, né? É o rei da selva, né? Ele é muito lindo. Então, gente, estamos aqui na casa da Janaína. E você, querida, que falou que gostaria muito de ser amiga dela, já escutou a resposta, né? Ai, então, pode vir que nós vamos receber de braços abertos. E pode ter certeza que aqui vocês vão gostar do ambiente. Saindo da sala e... Não só pela beleza da natureza, mas pela beleza humana que eles têm, viu? Sim, você não mostra a minha cebolinha lá, o que que eu fiz com a panela, ó. Olha a criatividade, né? Por que que eu vou jogar a panela no mato, né? Verdade. Ou no lixo, se ela pode ocultar a cebolinha pra nós. Verdade mesmo. Olha que lindo. Um caixotinho que já era pra estar no fogo. É, era, mas... Uma panela que era pra estar no lixo. Jogado já nenhum. Esse aqui, Cícero, ó. Esse aqui é um negócio de televisão antigo, ó. Muito antigo. Ah, uma caixa de televisão. E eu vou montar um som dentro dela, eu mesmo. É mesmo, uma caixa de TV. Vem de ladinho aqui pra você pegar. Vou montar um som diferente. Uma caixa de TV, gente, é verdade, ó. É uma das primeiras TVs, né? Sim. Então eu vi jogado fora e falei, eu vou dar uma reutilizada não, nela. Não vou perder, né? De jeito nenhum, né? E agora que eu montar o som aí dentro, você vai ver. Você vai ver que você vai fazer o vídeo novo. Mas faz. Eu que fiz, eu vou fazer. Mas faz, eu gosto de mexer com essas coisas. Mas isso aí remoça, gente. Remoça. É muito lindo. Mais uma vez, estamos aqui então na casa do Josué. Aqui tá a Janaína. Eu, pessoal, não é mesmo. E é uma honra pra nós. Estamos aqui mais uma vez. Você vier aqui na nossa casa aqui. Sempre bem-vindo. Eu que agradeço de todo o coração. Você fala aquela raiz ali, né? Aí, ó. Vai lá, fala pra quem mim. Quem olha aí, fala que é um toco, né? Não tem valor nenhum, né? Isso aí não serve pra nada isso aí, né? Mas eu vou fazer um banco dele, que você, outra vez, na própria autoridade, você vai ver. Vai fazer o vídeo. Que banco eu vou fazer dele. Seria bom se eu pudesse acompanhar, né? Porque é usando a criatividade que você trabalha ali na madeira e retira da natureza, né? É, não perde. Fazer um banco, um posto com tudo, você vai ver. Me fala uma coisa, Josué, aquela jataí que tava lá, você tirou? Tirei. Tirou, jataí não tem mais, agora tá na caixinha. Eu lembro que ali tinha uma jataí. Pelo menos tá, Cícero. Ali naquele canto que eu vou mostrar agora, tinha uma jataí, ó. A última vez que eu vim aqui, ó, nós até, o Josué me levou lá pra ver, já tirou. Eu tirei porque as abelhas, a formiga tá querendo atacar e... Aí você já colocou a em que lugar? Que eu vi antes. Colocou em que lugar? Lá no barranco também, eu tirei um lá, depois vai lá pra você ver. Tá o dreno da formiga, onde tava. Se eu não tiro, a formiga ia comer tudo, né? Tá agora leva pra ele ver, Meg, diga que ela tá bonita, o pito dela tá bonito, olha lá pra você ver. Mostra pra ele qual que era. Quer que tava ali? É, vai lá, Cis, pra você que linda. Ela agora é da moto casa protegida por nós, né? Pra poder aumentar. Aquela que tava no toco ali, que as formigas iam... Acabar matando, né? Ia matar, porque a família tava atacando, né? Eu vim e tava voroçado, com as abelhinhas, tudo voroçado. Falei, mas quando não dá certo, hein? Tem que ver o que tá acontecendo, hein?
Aí eu peguei uma colher de pedrinha, ajudei a fuçar me ver a formiga vadindo o ninho da Jataí. Por isso que ela estava alvoroçada, né, José? Aí eu tirei, salvei a vida um monte disso. Essa aqui, ó. Aí. Essa tá aqui, ó. Agora aqui ela tá bem protegida. E bonita, forte. Pronto. Forte. Salvou a vida de uma colônia. E essa aí. Faz quanto tempo você colocou aqui, José? Essa aí faz uns 2 meses. Eu lembro que eu vim aqui, ela tava no chão. Tava. Ou seja, hoje poderia não estar tá mais, né? Poderia. Não, não tá mais, né? Mas ela tá aí. Não, eu digo morta, se tivesse ficado lá, ia morrer. Não tinha mais. A formiga tá com sapo. Não tinha, come. A formiga tinha. E você, rapazinho? Vem aqui, Léo. Esse aqui? Esse aqui é nosso amigão. Onde que nós vamos, ele vai junto. Né? Viu? Ó, veio. Gosta, né? Velhão. Ó. Velhão. Né? Eles têm a casinha deles, são muito bem cuidados. Você viu que nós comemos também, eles comem. É. E tomam leite de manhã cedo, eles esperam o leite. Eu levanto amanhã cedo pra dar o leite, porque esse pede. Os cachorros, os gatos, acham que ele quer o leite, né? Então já meia litro do cachorro e do gato, porque eles tomam mesmo. E é nosso amigo, de todas as horas. Quer bem, José? Onde você gosta, né? E gosta, né? Com certeza. Nós somos muito amantes da natureza, né? E tem provado, viu, Janaína? É. Só o fato que eu vi hoje aqui dessas abelhas e dessa reciclagem sua, tem então, provado. Então, é muito bonito. Isso é arte, né? É. A gente tira uma coisa que ia ser destruída ou que ia acabar com a natureza, né? E reaproveita. É igual aquilo ali, ó. Olha um vasinho pra você ver, jogado fora, ia pro lixo, né? Então eu catei ele, montei a cebolinha. Acaba ficando. É uma caixa de descarga, né? De descarga do vaso, sim. E aqui? É a parte que segura, né? Segura o lavatório. O lavatório. Virou um escuro pra goiabeira, né? Goiabeira. Eu vou pôr uma caixa de abelha em cima dela ainda. É, nós vamos colocar a caixinha de abelha em cima dela. Ah, entendi. Pra ficar protegida. Aqui em cima, então, vai uma caixa de abelha. Sim. Com certeza. Graças a Deus. E é isso que a gente precisa fazer, né? É. Ah, outra coisa que eu vi um dia desse numa fazenda, você tem ali, ó, um plantador de semente. Então, você viu o que eu fiz com o plantador? Ele tava jogado fora. Esse aqui ainda não, mas eu plantei uma trepadeira nele. Em outro? É, eu tenho dois, hein, pra você ver. Ah, você tem dois? Ah, meu sogro jogou fora e eu gosto. É antigo e é bonito. E eu plantei flor, olha, ó. E a flor gostou, né? E ela gostou, porque é alto, né? Gente, eu vi isso aqui na fazenda lá em Santana de Caldas. Sim. Jogado fora. Nós apreciamos essa arte das coisas. Eu gosto de antiguidades, né? Que bom, né? Então não adianta querer o moderno, comprar e me dar o moderno, que eu não vou querer. Eu gosto da antiguidade mesmo. E devagarzinho vocês estão fazendo. Tá aquela abelha que estava aqui no barranco? A de cima ali, Cícero? Não, uma que eu vi nesse barranco aqui, não foi, José? Então, não, é que tinha um sapo, Cícero. Ela tava desaparecendo. Ali? Era ali? O Zuel viu o sapo entrar e a Beninha tava desaparecendo. Aí falou, Ben, eu vou ter que começar a sondar. Cavucou um pouquinho, tinha uma ninhada de sapo lá junto, com menos a Beninha. Ah, eu lembro que tinha mesmo ali. Eu não queria deixar ele tirar. Ele falou, mas se você não deixar eu tirar, vai comer tudo. Não vai sobrar o sapo. Não, verdade, come. Ele pega. Tava criando já uma ninhada de sapo lá dentro, casa Beninha. Daí eu fiquei com dó. Falei, salvou. Ai, vamos salvar. E essa aqui, ó. É essa daqui. Ah, essa aqui. Olha como ela aumentou. E tá bonita. Tá a mesmo. Gente lacra, tem todo cuidado de lacrar, porque senão entra forídeo. Põe comidinha que as carrega. O pólen a gente coloca aqui. Leva embora. Leva embora. Serinha, que eu guardo a serinha. Quando tiro, eu guardo a serinha. Também. Pra poder ajudar elas a construir de novo. Ah, é, esses macetes que eu não sei, José. Ela tá falando aqui, esses macetes eu já não sei, se é coisa de vocês que eu tô aprendendo. Então, quando a gente retira, tem a cera, que é bastante, que nós não pode colocar muito então, lá dentro. Foi o que eu falei pro senhor naquela hora. Não entra o forídeo. Se pôr o xarope, né, eu falo de xarope, pra elas, elas fabricam o meu 2 vezes no ano, porque daí não precisa dela ir buscar. Ela já pega aqui mesmo, já leva ali mesmo. É a água com chá de erva cidreira e um pouquinho de açúcar. Assim elas cuidam melhor da família e aumenta, né? E aí ela, automaticamente ela aumentando, ficando forte, a gente não precisa mais cuidar. Daí ela já tá forte.
É uma coisa que eu nunca sonhava, é nem sim. imaginava, é, não sabia não. Muito bonito isso tudo. Isso vai me ensinando e outros vão aprendendo junto comigo. Ah, é? Quando viu a tubuna ali e o pé da Barbosa? Vi. Então, a tal saía da casinha vindo ali. Se aquele pé do Barbosa estivesse ali, a chimba morava no mato. Ou seja, ia mais longe, é, né? É, mais longe, às vezes ia... O passarinho come. Caminho, não ia voltar, que às vezes perde, né? Às vezes o passarinho come. Agora ele tá pertinho, já sai, vai lá e busca atrás. Então agora os pulotega vai andar aí uns 100, 200 metros atrás do pólen, já tá ali pertinho, ali 2 metros. Isso mesmo. E Cícero, eu gosto muito de plantar plantas medicinais, você quer ver? Quero. Então vem cá. Quero e eu tenho até um pedido de uma senhora a respeito de plantas medicinais na roça. Sei. E eu não tinha encontrado assim alguém que tivesse alguma coisa, né? Então vamos começar. Eu plantei agora de pouco, eu já tenho, mas eu plantei perto de mim. Porque eu gosto de sair da porta aqui e já pegar pra fazer chá. Meus filhos tomam chá todos os dias. Chá natural. Isso aqui é erva cidreira de capim. Ela dá aquela folhona, fica bonita, tá verdinha, ó, já pegou, porque eu molho. E essa daqui é uma planta que é erva santa, que é a babosa, né? Sim. Aloe vera. Essa planta aqui, ela é bom pra tudo que você pode imaginar. Ela cura machucado, ela faz aumentar o cabelo, ela dá brilho no cabelo. Ela é um creme natural. Natural, é um, digamos assim, que eu não vou na farmácia, jamais. Eu tenho isso aqui, eu tenho tudo pra mim. Ele é um creme que hidrata, ele alisa o cabelo, ele fortalece. Olha no cabelo da minha filha, depois você fala. Você vê que lindo que é o cabelo dela, né? E o jeito que cresce, saudável. Você usa a babosa. Uso a babosa nela desde pequenininha, em mim, caspa. Caspa mesmo, que a pessoa que tem muita caspa. Passar direto, assim, umas 3 vezes por semana, olha. Acaba com as caspas. É uma benção. Eu cultivo muito. Ainda ela ajuda as abelhas, porque ela tem... O pólen e o néctar. Aquela, né? Flor lá dela que eu vi. É lá. Dela, que lá ajuda as abeinhas, né? Essa aí você colocou faz pouco tempo, vai demorar pra ter flor, né? Eu tenho em roda da minha casa uns 4 ou mais pés. Entendi. O meu sogro arrancou e jogou fora. Eu catei e plantei. Ih. E hoje ele não tem, que é uma muda e eu tenho. Então vamos apresentar. Aqui é a Marcelinha. Isso aqui é muito bom. É um cheiro maravilhoso, depois você vê. É muito gostoso pro estômago. Se tiver com o estômago ruim, acabou que fizer um chá disso aqui, já sara. Sara, mas eu te garanto que ele sara. Isso aqui trata do estômago como nada. Você tem mais fora esse daí? Tenho. Né? Pronto, vazinho pra você levar. Essa daqui é a Melissa, né? A Melissa calma, depois você vai ver o cheiro. E essa daqui é a erva cidreira de folha. Erva cidreirinha de folha, aquela lá é capim. Esta é folhas, que dá folhagem, né? Esse aqui é o poejo. Esse eu conheço e amo o chá dele. Os médicos lá do Incor falaram pra Lucia achar o poejo e plantar pra dar chá pro Matheus, que é o único chá que um transplantado pode tomar. Que olha, cura infecções só. Em geral, de garganta, todo tipo de infecção, ele cuida. E ele cura. Fazia anos que eu não vi um pé bonito desse, né? Olha como tá bem cuidado, né? Amor, carinho, né? Sim. E a gente planta com amor e carinho, né? E aí o Kaique falou, mãe, eu queria plantar um couvá. Mas um couvá é couve. Onde que se planta couve? Chama-se couvá. E eu quero plantar diferente. Falei assim, então vamos usar a ideia. E eu construí a minha casa sobre as telhas, né? Uhum. Falei, então vamos fazer um cercadinho de telha. Vou apresentar pra vocês, ó. Colocamos já, isso aqui é... Isso aqui é... Serragem? É serragem, né? De motosserra, da madeira, né? Então ela vira um esterco orgânico natural, né? Daí coloquei já pra fazer já o esterco, ela vai curtir, eu vou colocar uma telinha e ele vai plantar as couves pra subir. Aquela couve de metro? É, as couves que nós temos em Minas Gerais, elas não ficam pequenininhas. Se você quiser ir amarrando, elas ficam grandonas. Eu vi. E elas crescem muito. Vi ontem uma senhora que fez lá no fundo da casa dela, eu vi ontem uns 10 pés mais ou menos. Eu tenho ali, ah, é? Vou te mostrar, ela cresce. Você vai amarrando ela e conforme para nós é melhor, porque olha aí, nós temos galinha, né? Então. E elas amam as couves, né? Então não pode deixar, porque eles são inocentes, então a gente come, a gente vai ficar bravo. Não. Se comer, a culpa é nossa, a gente não cuidou, né? É. E é coisa que já sabemos de paixão, né? Os frangos, angola dele, ele cuida mesmo. Tem galo que dá banho no galo. Pois é, eu tava vendo lá aquela hora, Janine, aquele galo bonitão que ele tá lá em cima. É muito lindo. Ah, Cícero, vem cá, eu vou te mostrar uma antiguidade. Vem cá. Olha essa máquina aqui, ó.
E tem até a regulagem ali, ó. Tem a regulagem, eu vou lixar ela, vou pintar ela de novo. E vou montar pro meu filho tirar o leite que ele gosta. Pra funcionar. Pra funcionar. Essa máquina eu ganhei do meu irmão, sabe? Meu irmão me quer muito bem, o Carlão, ele me deu pra mim de presente. Uma máquina dessa hoje, eu tô no mercado atualmente, é uns R$2.500, R$3.000. Ele me deu e é um relíquia. Já tá aqui, já tá economizando, né, Janeiro? É, com certeza. Olha lá, vamos lá pra você ver a fartura. Nós tem. Como eu falei que tinha 30, vem aqui, vou ver a fila, tô mentindo, olha lá. Capaz tem mais, vou contar. Mais de 30. E outro, o Josué tem carinho, ele vai comer de qualquer jeito. Porque ele pega mais carinho, ó, deixa aí. E é dele, né, então. Que beleza, né? Desse frango aqui tem um amigo nosso lá de Campinas, levou 4. Olha lá. Pra criar. Eu dei pra ele. Pra criar. Levou pra criar. Ele tem chácara? Tem. Que bom. É uma benção, nosso terreiro. Ele levou 4 vezes aí. Você sabe que dá doença nos terreiros tudo. E aqui em casa não dá. Eu oro e peço a Deus todo dia, não só por mim, pela minha saúde, mas pra Deus livrar do terreiro da doença. É, porque a galinha, olhando assim, você não fala, mas se pegar um gogo, por exemplo. Sim, tem muito aqui na roça. Mas em troca eu falo com Deus, eu falo, ó, Deus, se o senhor ajudar que o meu terreiro seja abençoado, eu darei frango pra pessoa comer. Se alguém chegar e pedir, eu não recuso. Leva, dou ovo. Dou ovos que nós colhemos. E aí que tá a bênção, né? Sim. Se você fala, você recebe de volta, né? Com certeza. Eu que o diga, eu tenho visto também muito isso na minha vida. As mãos que a gente estende, depois quando volta, vem através de outras mãos, mas vem. Lá em Limeira tem três frangos foi daqui. Olha só. Rapaz, aí pediu uma senhora. É uma senhora que eu gosto muito. Queria me comprar, mas não, vendeu ali mesmo. A pessoa pediu pra mim, eu trago pra ela, eu dou pra ela. Tá movendo. Porque é de coração, né, Cícero? E lá, ó, boldo, né? É boldo. Boldo, meu Deus. É outra planta também que é medicinal. Pense numa planta boa, é aquilo ali, Cícero. Se eu não tiver, o meu menino passa mal. Remédio da farmácia não serve pra ele. Tem que ser aquele ali, ó. Quando eu busco ele na escola, que eu sei o que ele tem, que eu já sei, eu já levo o chá de boldo já. Boa tarde, Madalena. Você dormiu um pouquinho, nega? Hã? Vou falar uma coisa, hein? Os animais nem era. Tem um galo aqui que a gente salvou ele com o próprio sangue, Cícero. Que a gente retirava o sangue e injetava nele de novo. É, uma vez eu fiz isso aí comigo também. Uma época eu tava meio. Aí uma moça falou, aí eu fiz, chama-se autoimoterapia, né? Então, não existia remédio que curava o frango. Amor, é esse aqui, amor? É esse aí. Esse aqui, ó. Eu queria muito ele era muito limpo. Eu falei assim, bom, se todos os remédios não funcionam, vamos colocar o próprio sangue nele, vai que ajuda, né? E salvou. Tá aí a salvou, prova, gente. Tá aí, ó. Todo dia, cedo, meio dia de tarde. Duas vezes eu achei só praticamente morto. Morto. Aqui, ó. Sim, praticamente achei meio morto. E fazia remédio, levamos até o veterinário. E nada. Nada. Aí a gente pegou e fez sangue nele. Eu falei, Josué, você tira e eu seguro. Você aprendeu isso aonde? Cícero, eu não sei. Eu falo pra você que é coisa que vem pra mim, sabedoria minha mesmo. Isso existe. Isso chama-se autoterapia, não, eu já fiz. Eu imaginei. E cura mesmo, cura mesmo. Curou o frango, ela mesmo. É, cura. Ai, tanto é verdade que cura que tá a prova. Madalena, uma prova tá ali, que é um animal, né? Mais. Falei, não, vamos tentar salvar ele, vamos sim, Deus abençoe. Madalena, nós fizemos autoterapia no nosso cachorro, né? Você lembra? E fiz num cachorro também, salvou o cachorro também. E o galo é o mais forte que nós temos aqui, não dá doença nenhuma. Ah, porque você fez isso nele e ficou imune, né? Ficou imune. É, muito bom mesmo, viu? Sangue. Aí, pessoal, cura. Quem esperar por uma novidade dessa, hein? Autoimoterapia num galo, ó. E o sangue cura, olha que lindo. E é o mais brabo que eu tenho, esse aí. É? Ele anda feito de banda. E esse aí, espero que virou. Ele tá com 7 meses agora. De 6 meses pra cá, eu não sorteio ele uma vez. Sortar ele. Tudo é frango encontrar e briga. É, nervético. Que beleza. E detalhe, né, Cícero? Aqui você
pode ver que era um coxo de tratar das vacas. E nós, o José falou, vou reaproveitar esse coxo. Aproveitou mesmo, né? Olha só o que ele fez, a casinha em cima do coxo. Verdade, né? Né? Que beleza que ficou. E não precisa mais do que isso, né? Não precisa mais do que isso. Tá muito bem cuidado, uma vez por semana, né? Limpo, né? Barre. Porque se você colocar cimento, a galinha não gosta. Não, ela gosta assim. Sim, dela assim. Bicar e ciscar, né? Então, assim, na mão do caso. E você pega todo esse cocô aqui, ó, e usa pra esterco, né? Sim, toda semana recolhe, toda sexta-feira. Aí você recolhe e coloca... tudo esterilizado. E coloca em que lugar? Pra ele curtir? Eu coloco em flores, eu coloco em planta, mas primeiro ele curte. Ah, isso que eu falava. Você viu que ele tá curtindo, então já tá em esterco curtindo lá? Então, porque se você botar assim verde, ele vai... Ele vai prejudicar a minha planta, não pode. Vai. E daí dessa benção tudo já era aqui, ó. Você viu os pintinhos, né? Vi, vi. Coisa mais linda, vai. Vi, já fiz uma filmagem deles, são lindos demais, olha lá. Olha que tanto, Madalena. Que benção de Deus. Graças a Deus.